Olá, sou Eurico Tavares, assessor da Diretoria de Jornalismo e coordenador do Sistema de Eleições. A TV Brasil vai estar desde as 8 horas da manhã com as suas equipes em Brasília, no Rio, São Paulo e São Luís, e com as emissoras parceiras que formam a rede pública de televisão. Elas estarão fazendo flashes e nós estaremos colocando em nossa programação de meia e meia hora. Isso das 8 da manhã até 4h30 da tarde, com a movimentação de todo o país. A partir das 5 horas, nós teremos um programa especial sobre apurações, das 5 até as 9 da noite, quando a gente espera que a maioria dos municípios já sejam definidos. Esta atuação será aqui nesse cenário. Nós teremos em Brasília dois apresentadores e mais um convidado, um cientista político ou historiador, que estarão comentando as apurações, os resultados, e estaremos também falando dos estúdios do Rio de Janeiro e de São Paulo, com entrevistados também por lá. Entraremos ao vivo de São Luís do Maranhão, de Recife, com flashes dos nossos repórteres, e à medida que forem definindo os prefeitos, essas emissoras do país inteiro estarão enviando as entrevistas com aqueles que terão a difícil tarefa de dirigir as prefeituras na próxima temporada, a partir de fevereiro do ano que vem. Nós teremos, então, essa movimentação durante o dia inteiro e estaremos em sintonia com as rádios, as emissoras de rádio, com a nossa parte de web da Agência Brasil e da Superintendência de Comunicação Multimídia, dando um panorama geral para todos os nossos acompanhantes, seja na TV, seja no rádio, seja na internet.